Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo está tudo ótimo. O que, que nós vamos fazer hoje? Um bolo. Um bolo diet de Neston. Eu estou usando Neston 3 cereais. Mas vocês podem usar o que vocês tiverem em casa, tá? E o que nós vamos precisar? Vamos precisar de 4 ovos separados, ó. O ovo, quer dizer, as claras e a gema separadas. Vamos precisar de 250 ml de leite desnatado. Uma colher de sopa de margarina. Vamos precisar de 1,5 xícara de adoçante. Tá ali naquela xícara ali. Vamos precisar de 1,5 xícara de chá de Neston. Como eu já disse, 3 cereais é o que eu estou usando. Vamos precisar de 1 xícara de farinha de trigo. Ali, ó. Vamos precisar também de 1 colher de fermento em pó. Depois eu vou deixar para vocês a receitinha. E vamos fazer uma cobertura de leite condensado diet para jogar em cima do bolo. É uma delícia, não é não? Muito gostoso vai ficar esse bolo. Como nós já separamos as nossas gemas das claras e já batemos as nossas claras em neve, e vamos reservar, deixar ela aqui quietinha. Eu vou tirar a minha daqui, colocar aqui na pia. Para não me atrapalhar. Aqui nas nossas claras nós vamos colocar a margarina. Vamos colocar também o adoçante, vamos bater em creme. Já bati em creme a gema, a margarina e o adoçante, ó. Ficou um creme bem espesso e bem cremoso. Um creme cremoso. Agora nós vamos colocar aos poucos o leite e vamos alternando com o Neston e a farinha. Quando eu tiver terminado esse processo, eu volto. Agora que eu já bati tudo, já agreguei toda a farinha, todo o Neston, todo o leite, nós vamos colocar o fermento e misturar novamente. Vamos desperdiçar nada. Boa tarde, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Vamos fazer um leite condensado diet? Maravilhoso, saudável, delicioso. Ó, os cachorros já latiram. Quer dizer que é muito bom. Vamos só precisar de 4 coisinhas. 1/2 xícara de água fervente, que tá ali fervendo. 1 xícara de leite em pó desnatado. 2 colheres de sopa de adoçante em pó.
e uma colher de sopa de margarina light. Vamos bater tudo isso no liquidificador e eu já volto com o resultado. Todos os ingredientes aqui dentro do copo do liquidificador e vamos bater. Prontinho o nosso leite moça. Isso porque tá quente e muito calor hoje. Colocar um pouquinho na geladeira, ele vai engrossar mais ainda. Vocês batam bem batidinho, tá? Pra não ficar nem um gruminho, que nem vocês viram aqui um restinho de leite que não dissolveu. Nosso bolo também já tá pronto. Quando esfriar, vou tirar ele de lá e mostro pra vocês já com o delicioso leite condensado em cima, tá? Prontinho o bolo, já tirei. Ele é muito macio. Depois eu vou cortar e vocês vão ver como ele é macio. Gente, que delícia que ficou o meu leite moça, não, meu leite condensado. Ai, que delícia, olha. Eu vou furar o bolo pra jogar em cima o leite condensado. Prontinho, uma delícia. Façam que vocês vão amar.